Olá, crianças, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos muito bem. Eu sou a professora Roberta Viana. Irei fazer agora minha audiodescrição. Mulher negra, cabelo preto, liso, estou usando um blazer azul e uma blusa azul por baixo, uma calça jeans. Estou aqui no estúdio da MultiRio. Sejam todos muito bem-vindos, alunos, famílias, responsáveis, a mais uma aula aqui no Rio Educa na TV. E a nossa aula de hoje é de matemática e o tema da nossa aula é brincando e calculando. Olha aí na tela. Carlos veio aí trazendo o tema da nossa aula. Na aula de hoje nós vamos resolver situações problemas. Vocês já estão vendo esses balões aqui? O que será que vai acontecer com esses balões, gente? Então nós vamos estourar dentro desses balões alguns problemas e nós vamos resolver juntos. Vocês me ajudam? Então, vamos lá. Vamos para o primeiro problema. Vamos estourar aqui o primeiro balão. Ah, sim. Esses problemas envolvem adição e subtração. As continhas de mais e de menos que vocês já estão acostumados, não é mesmo? Então, vamos lá. Na escola de Alejandro e de Maria Ângelis está acontecendo uma campanha para arrecadação de alimentos para um orfanato. Veja os alimentos que cada um trouxe. Quantos alimentos Alejandro e Maria Ângelis trouxeram no total? E aí, crianças, como será que nós vamos resolver esse problema? Aqui a pergunta quer saber o total. Então, se é o total, nós precisamos somar a quantidade do Alejandro e da Maria Ângeles, não é mesmo? Olha aí na tela. Temos aí o Alejandro e a Maria Ângeles. E aí nós temos as imagens dos alimentos que cada um deles levou. Olhando assim pela imagem, vamos fazer uma estimativa. Quem será que trouxe mais alimentos? Vocês conseguem perceber, só olhando assim visualmente as imagens? Eu acredito que seja o Alejandro, não é mesmo? A gente consegue até ver que tem um espaço em branco ali, ó, no quadro da Maria. Ou seja, olhando assim, a gente percebe que quem trouxe mais alimentos foi o Alejandro. Mas vamos contar para a gente ter certeza? Vamos lá. Vamos ver quantos alimentos o Alejandro trouxe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. O Alejandro arrecadou dez alimentos. Agora vamos ver a Maria. Um, dois, Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, quem estimou que o Alejandro tinha levado mais alimentos acertou. Alejandro levou dez alimentos e a Maria nove. Mas o nosso problema quer é saber o total. Quanto é 10 mais 9, que é a quantidade que cada um deles levou? Para isso, nós vamos utilizar a reta numérica para fazer essa soma. Começamos ali no 10, que é a quantidade do Alejandro. Ele levou 10 alimentos. Nós vamos andar cada casa dessa reta numérica contando 9 quantidades. Vamos lá? Já temos o 10. 11. Doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove. Ou seja, dez mais nove é igual a dezenove. E qual é a dezena mais próxima do dezenove aí? É o vinte. Tá ali. Logo depois do 19 vem o 20. E aí, crianças? Conseguiram resolver esse problema? Agora nós vamos continuar brincando e resolvendo problemas. Vamos estourar mais um balão? Vamos lá. Vamos estourar aqui o segundo balão. Opa, fugiu. Aqui, achei. Vamos ver o próximo problema. Vamos lá, preparados? A professora de Dandara pediu que ela resolvesse mentalmente 20 mais 39. E aí, crianças, vocês sabem o que é resolver mentalmente? Quando a gente fala em resolver mentalmente, estamos falando de cálculo mental. É quando nós utilizamos a nossa mente para resolver a conta. Quando a gente diz assim, ah, vou resolver de cabeça. Estamos resolvendo um cálculo mental. Vamos ver como a Dandara pensou para resolver essa conta? Temos aí: 20 mais 39 é igual a. Olha aí como a Dandara pensou. Adiciono 20 a 30. 20 mais 30 é igual a. 50. Ela começou somando as dezenas. Por último, adiciono 50 a 9, que foi a unidade. Então, 50 mais 9 é igual a 59. Essa foi a forma que a Dandara pensou para resolver esse cálculo mental. Mas existem diferentes estratégias para resolvermos o cálculo mental. E você? De que forma você faz esse cálculo mental? Agora, vamos conferir usando uma outra estratégia, que é o QVL, o quadro valor de lugar, para vermos se a Dandara resolveu corretamente essa operação. Vamos lá? Nós temos aí no quadro valor de lugar 20 mais 39. Então, começamos resolvendo a unidade: 0 mais 9 é igual a 9. Agora, a gente vai somar as dezenas. 2 mais 3 é igual a 5. Então, 20 mais 39 é 59. A Dandária pensou direitinho, viram? Ela conseguiu resolver mentalmente essa conta utilizando essa estratégia. Agora nós vamos continuar resolvendo mais uma situação um problema. Vamos lá? Vou estourar agora o próximo balão. Vamos ver qual será essa situação, problema que a gente vai resolver. Aqui achei. Vamos lá. Daniel e Dandara gostam muito de desenhar. Quem não gosta, não é mesmo? Eu adoro desenhar. Daniel tem 14 lápis de cores, ganhou 10 de Dandara. Quantos lápis Daniel tem agora? Vamos analisar esse problema, crianças. Ele tem 14 lápis. Se ele ganhou 10, nós vamos ter que fazer o quê? Somar. Aqui a adição. Vamos realizar a adição. Então, eu vou utilizar aqui os lápis, que eu já tenho aqui. Vamos lá, ele tem 14 lápis. Conta aqui comigo. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então aqui eu tenho os 14 lápis que ele já tem. Vamos colocar aqui. 14. Tire esse aqui, que esse aqui é que eu estava usando. 14. E ele ganhou quantos de Dandara? 10. Então vamos pegar aqui mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então aqui nós temos os 10 que ele ganhou. Vamos colocar aqui. Para sabermos quanto ele tem agora.

21 22 23 24 então agora ele tem 24 lápis ou seja 14 mais 10 é igual a 24 aqui nós utilizamos o material concreto como estratégia então nós já vimos o cálculo mental nós utilizamos a reta numérica e agora o material concreto vamos agora para o último problema de hoje vamos lá Vamos lá, crianças, preparados? Achei aqui. Vamos lá, crianças. O último problema de hoje, hein? Na loja de brinquedos, brincarioca, havia 53 peões e foram vendidos 42 peões. Quantos brinquedos ficaram? E aí, esse problema ele é de mais ou é de menos? Se aqui está dizendo que foram vendidos. E a pergunta aqui é quantos ficaram? Nós temos que realizar o problema de subtração. Então, é 53 menos 42. Olha aí na tela. Vamos ver como a Dandara resolveu mentalmente 53 menos 42. Ela pensou da seguinte forma: subtraio 40 de 53. Então, 53 menos 40. É igual a 13. Porque ela achou mais fácil subtrair a dezena exata? Depois subtraio 2 de 13. 13 menos 2 é igual a 11. E assim a Dandara resolveu mentalmente. E aí, crianças, vocês viram como a Dandara realizou esse cálculo mental? E aí, você já está acostumado a realizar contas de cabeça? O meu sobrinho ele adora resolver contas de cabeça. Todo problema que eu pergunto a ele, ele faz logo de cabeça. E você já está acostumado? Se não, com essa aula, tem certeza que você vai ficar fera no cálculo mental, não é mesmo? Agora, para ter certeza, nós vamos realizar a mesma conta no quadro valor de lugar. Olha aí. Temos aí 53 menos 42. Começamos pela unidade: 3 menos 2. Vai dar 1. Um. Agora, 5 menos 4, ali na casa da dezena. 5 menos 4 dá 1. Um. Então, a Dandara resolveu certinho. 53 menos 42 é igual a 11. Agora, crianças, para terminar, nós vamos fazer uma brincadeira. Eu tenho aqui algumas cartas. E nós vamos sortear o um número. Com certeza vocês já brincaram com essas cartas aqui. Eu vou sortear o um número aqui. E o número que cair, eu vou somar com o número que vai cair aqui no nosso dado. Combinado? Vamos lá. Vou tirar aqui uma carta. Deixa eu ver. Carta de número 6. Agora, nós vamos jogar aqui no dado. E vocês vão tentar fazer esse cálculo mental. Combinado? Vamos lá. Vou jogar o dado, em Número 6. Então, eu tenho 6 aqui, mais 6 que caiu no dado. Vamos lá? 6 mais 6. Eu penso aqui que eu já tenho 6 na minha cabeça. Eu vou contar aqui com seis. ó. 6 eu tenho aqui, né? Então, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 6 mais 6 é igual a 12. E aí, conseguiram fazer esse cálculo de cabeça? Vamos só mais um para fechar, combinado? Vamos lá, vou sortear mais uma carta aqui. Saiu seis de novo. Vamos tirar outra. Número dois. Vamos lá. Vou jogar mais uma vez o dado. Número quatro. Então eu tenho dois aqui que foi sorteado da carta. Dois. Eu boto dois aqui na minha cabeça. Mais o 4, vamos lá? 2, 3, 4, 5, 6. 2 mais 4 é igual a 6. E aí, criança, você pode continuar brincando aí na sua casa com alguém da sua família e assim você vai exercitar o seu cálculo mental. Gostaram da brincadeira? Espero que vocês tenham gostado. Continuem ligadinhos aqui no Rio Educa na TV. E agora eu tenho um desafio para vocês: olha na tela. Brincando e calculando. Para finalizarmos a nossa aula, vou deixar para você um desafio. Qual personagem está com o resultado correto? Nós temos aí na ficha 11 mais 8 é igual a. Quem será que está com o resultado correto? É o Alejandro, que falou que é 20, ou é a Maria Ângeles, que falou que é 19? Fica aí para vocês pensarem. Na aula de hoje, nós resolvemos diferentes problemas Envolvendo a adição e a subtração. E também vimos o cálculo mental. Espero que vocês tenham gostado e continuem ligadinhos aqui no Rio Educa na TV. E até a próxima!